Área Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Primeiramente, uma excelente noite a todos vocês, ok? Tá? Vindo aqui para agradecer o carinho e reconhecimento de todos, pedindo para que deixe aquele joinha no vídeo, para que fortaleçam, tá? Porque o canal está precisando, ok? Não é nada fácil, não está nada fácil, certo? E é o seguinte, pessoal, cara, eu vim aqui reforçar para vocês verem como que é difícil, tá? Para estar fazendo filmagens num lugar desse. Não só esse, como muitos que eu vou, certo? Existem gastos muito altos, que o carro acaba quebrando, tem muitos problemas, certo? Então é isso, pessoal. Precisando muito aqui da força de todos vocês, porque nada fácil, certo? Para vocês terem uma ideia, hoje mesmo, cara, o telefone desligou ali, eu fui ligar, ele apareceu três negócios em inglês. Cara, sem querer ali, eu apertei um negócio, ele remasterizou, apagou tudo que tinha no telefone, não sei falar direito o nome. Certo? E aí o que acontece? Eu tentei voltar, eu não lembro o e-mail, nem a senha do e-mail, certo? Então tinha escrito em algum lugar aí que eu já perdi, tá? As outras coisas eu sei tudo, mas acabei do próprio telefone acabei perdendo, porque o aparelho ali ele pede, né? Pra você estar colocando, e eu acabei, olha, corri atrás de todos os lugares aqui, tá? Então o que acontece, pessoal? Eu vou ficar sem telefone esses dias aí, amanhã eu já tô com o telefone. Tá? Infelizmente é tudo gasto, cara, caro pra caramba pra fazer isso, porque esse telefone é diferenciado, então ele precisa de certos recursos pra estar desbloqueando ele ali, certo? Mas perdi tudo que tinha, tá? E vou estar voltando, amanhã eu tô pegando o telefone, certo? Então, acredito que vocês, eu vou estar postando vídeo aqui, não vou estar colocando, não vai ter joinha nem coração, porque tô sem o aparelho, mas amanhã assim que eu pegar, eu já volto a colocar o joinha e o coração aí, porque todos vocês merecem, estão aqui no meu coração, com certeza, tá? E é isso, o vídeo está hiper mega pancada. Cara, o que vocês vão ver e escutar é impressionante, beleza? Então é isso, fique aí com a continuação do vídeo, tá? Desse lugar novo aí, de difícil acesso. Obrigado a todos, uma excelente noite, espero que curtam o vídeo, compartilhem, fortaleça o pessoal para estar ajudando, porque são muitos gastos mesmo, certo? E é isso. Espero que vocês curtam. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Você é louco! Opa, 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 opa! Cara, cara, dá uma olhada naquilo, pessoal! Cara, olha isso! Ai. Finalizando o vídeo aqui, tá, pessoal? Tem que seguir para aquelas casas ali agora. Você é louco? Opa, opa, opa! Cara, você é louco? Opa, opa, opa! Cara, parece ter visto algo aqui. Cara, dá uma olhada nesse lugar, pessoal.
Cara, é obscuro mesmo, cara. Opa, escuta. Escuta. Cara, e olha isso. Cara, dá uma olhada nisso aqui, ó. Cara, escuta esse barulho, pessoal. E olha isso, mano. Dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso, cara. Olha aqui pra vocês verem como é que eu tô arrepiado, ó. Olha isso. Olha isso, cara. Tô enrugado o couro aqui, pessoal. Ai, minha nossa. Cara, dá uma olhada nisso, ó. Olha isso. Opa. Quem é que está aí? Meu nome é Ulisses Deadline. Cara, tem algo aqui, pessoal. Eu sei que vós estáis me ouvindo. Diga algo pra mim, eu peço. Meu nome é Ulisses Deadline. Opa. Cara, olha isso, pessoal. Se comunique comigo, eu peço. Diga algo pra mim. Cara, vocês escutaram isso? Cara, eu tô inteiro arrepiado aqui nesse lugar, pessoal. Vocês estão escutando isso, cara? Eu acredito que a câmera deve estar pegando. Apareça pra mim, eu peço. Cara, você é louco? Olha isso, pessoal. Apareça pra mim, eu peço. Opa, cara, dá uma olhada nisso. Cara, vocês estão escutando isso? Cara, olha aqui, ó. Olha aqui. Ai, minha nossa. Cara, e dá uma olhada, cara. Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nessa vela ao chão, cara. E olha aqui, ó. Olha aqui. Opa. Cara, dá uma olhada. Olha aqui, eu vou apagar a luz, pessoal. Dá uma olhada nisso, ó. Olha isso, ó.
Escutei isso, escuta. Cara, vocês estão escutando isso, pessoal? Cara, é impressionante. Olha isso, ó. Cara do céu, o que é que esteja aqui? Eu peço que voz apareça pra mim aqui. Cara, escuta isso, pessoal. Opa! Cara, é impressionante, pessoal. Olha esse barulho. Cara, e o meu sentimento aqui tá... Olha isso, olha a porta, cara. O lugar aqui inteiro, cara. Olha aqui, ó, pra vocês verem, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Olha aqui, ó. Olha aqui, cara. Tá enrugando couro esse lugar aqui, ó. Quem é que está aqui? Opa, opa, escuta. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Opa! Cara, olha isso, pessoal. Olha isso. Olha isso, cara! Dá uma olhada nisso, cara! Cara, olha isso! Você é louco!
Cara, e olha aqui. Olha aqui, pessoal. Dá uma olhada nisso. É isso aí, pessoal, tá feito. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural.